maior parte do tempo, 90% do tempo, o serviço é basicamente patrulhamento. É muito comum que o policial fica 10, 20 anos na corporação e não tenha trocado tiro, porque isso é raro. Mas isso acontece e pode ser qualquer dia, né? Daí vem aquele estresse, um estresse até subjetivo do que você pode vir a enfrentar. Agora, esse estresse subjetivo que eu coloquei, ele acaba ficando em segundo plano, né? Não para todos, mas também não sei se para a maioria, mas pelo menos para mim, né? Esse afinal é um relato subjetivo de mim mesmo, né? Do meu trabalho e da minha vida. Esse patrulhamento, tanto de madrugada quanto quando está amanhecendo, né, nesse período, eu acho eu não diria místico, mas o estado que se adquire quando você fica muito focado nas coisas que estão passando aí ao seu redor, a ponto de esquecer seus próprios problemas, suas próprias preocupações, esse estado é muito interessante, né? E ele é mais fácil de se atingir durante o patrulhamento na madrugada, porque é menos pessoas, né? Menos ruído, né? Você fica mais focado mesmo em poucas coisas assim passando, né? Muito interessante ver por esse lado. A região de Taguatinga não é uma região muito violenta. O serviço foi nessa localidade por uma situação atípica de furto a veículos e crimes que não envolvem aquela violência direta. Uma parte do serviço a gente procurou, então, localizar veículos que porventura pudesse estar com algum problema e tentar entrar em contato com a comunidade, apesar de que as lojas estão fechadas, né, as pessoas não estão ainda com aquele ritmo pós-pandemia, né, as pessoas ainda estão com medo de sair na rua e isso, se por um lado facilita o trabalho da polícia, porque menos pessoas na rua acabam que nosso foco fica mais aguçado, né? Porque se algum crime acontecer com menos pessoas, a gente vai avistar com mais maior facilidade, né? Por outro lado, é ruim, porque o país realmente tomou um golpe pesado aí, com o comércio todo fechado, e nós somos, querendo ou não, um país né, intitulado como emergente, né? Um país que vai ter dificuldade em conseguir empréstimos a juros baixos, né? Não é o caso do Japão, dos Estados Unidos e dos países europeus. Então, eu penso nesse lado também econômico. Ah, mas por que eu estou falando disso, né, desse lado econômico? Só deixar claro que eu não tenho... O objetivo aqui não é ser político nem nada do tipo. Mas é importante também dizer que não existe nenhuma pesquisa sobre os impactos econômicos, né, no mundo e de forma objetiva em cada país, né? Até porque seria uma pesquisa muito difícil, né, de ser realizada, e ela teria que ter um tempo bom, né? Provavelmente as consequências de paralisar a economia dos países, o resultado disso, né, tanto a nível de pesquisa como a nível de constatação empírica, né, ele virada anos depois, né? A gente não sabe, né? Bom, acabou o serviço de rua, agora começa o serviço administrativo. Eu às vezes não sei dizer qual dos serviços que realmente drena mais energia. Depois de trabalhar na rua por 8 horas, o serviço administrativo fica com um rendimento bem prejudicado, mas é um serviço muito interessante também, né? Eu faço várias análises jurídicas aí praticamente todos os procedimentos que correm no âmbito do policiamento especializado, né? Eu digo procedimentos administrativos disciplinar, né? E também inquéritos policiais militares, inquérito técnico e por aí vai.
Mas não subestime o estresse de um trabalho administrativo. Ele pode ser bastante estressante, principalmente no âmbito militar. Você, enquanto você está ali fazendo o seu trabalho, você pode... Toda vez que entrar um oficial, por exemplo, na sala, você vai ter que levantar, prestar continência. Né? E bom, tem suas peculiaridades. Agora já são umas 7:30, cansado, mas ainda tem mais coisa.